Pelegrino Motos, não poderia deixar de ser, tem que ser assim. Estou aqui nesse momento na inauguração da loja Pelegrino Motos, a mais completa da Baixada Fluminense. Motos e peças. Estou aqui conversando com o proprietário. Bom dia, Miguel. Bom dia, meu amigo. Como é que está essa loja? O que você tem para oferecer para sua clientela? Preço, qualidade? Hoje nós temos aí essa moto Souza aí, que é a 150, que é a mesma coisa da Honda, garantia, tudo direitinho, mesmo motor, enfim, uma moto muito boa, pela metade do preço. A gente até brincou e botou no outdoor que seria uma 150 com preço de uma cinquentinha, mas é verdade. Uma moto hoje que custa 7.990, que é uma Bros, né? Que é o preço popular mesmo. E peças em gerais, capacete em geral, rouparia em geral, todos os equipamentos, tudo com preço de atacado, tudo com preço garantido. Escutei cliente falando ali que aqui vai ser o rei do pneu, que está com um precinho maravilhoso de pneu também. Sim, nós fechamos com uma parceria muito grande com a Rinaldi e a qual realmente nossos preços estão aí, pneu começando a R$ 79,90, tá? Não tem, imbatível preço mesmo no mercado. Não é pneu reformado, pneu zero, pneus novos, tá? Não recomendo pneu reformado para ninguém. É a segurança, né? O pneu é a segurança do motociclista. Tá? E aí nós estamos com peça aqui com preços proporcionais, pronto para atendê-lo. Essa casa veio para servir o magense e toda a Baixada Fluminense. Estou aqui às ordens, por favor, pode me procurar a qualquer momento, eu estou aqui para atendê-los pessoalmente. Então vamos dar o endereço aqui em Piabetá. Aqui em Piabetá, próximo a Climamp, fica mais fácil que de localização. A Climamp é uma empresa muito antiga e fácil de localizar. Na Rua Jaci 35. Rua Jaci 35, centro de Piabetá, próximo a Climamp, Pelegrino Moto, a maior loja de motos e peças da Baixada Fluminense. Vem pra cá, faz uma visitinha, confira, você é motociclista, não perca. Vem conosco. Do lado de fora, nenhuma forma de trauma. Sobrevive, abra a sua válvula agora, a sua cápsula alma flutua na superfície lisa que me alisa. Seu suor, o sal que sai do sol da superfície. Devagar, simples, bem de leve, a alma já pousou na superfície. Alma, deixa eu ver sua alma, a epiderme da alma.